Professor Teodomiro Fernandes da Silva, coordenador dos cursos tecnológicos da UCDB Virtual, neste momento representando o professor mestre Michel Ângelo Constantino de Oliveira, coordenador dos cursos de administração de agronegócios e administração pública da UCDB Virtual. Professora mestra Eloir Trindade Vasques Vieira, coordenadora do curso de Ciências Contábeis da UCDB Virtual. É uma honra compartilhar nesse momento da formação, da finalização, né, da formação dos futuros administradores e futuros contabilistas. A conclusão do curso é a celebração de uma grande conquista, tanto para os formandos quanto para os pais, os mestres, os funcionários da instituição e de todos que contribuíram para o sucesso desses vitoriosos graduandos. Parabenizo o corpo docente, a coordenação dos cursos e a direção da UCDB Virtual, que não mediram esforços para disponibilizar todas as condições necessárias para capacitá-los em excelentes profissionais. De acordo com o último censo do INEP, os cursos de administração formam o maior número de bacharéis no Brasil, cerca de 15% ao ano. O Conselho Regional de Administração de Mato Grosso do Sul não deseja apenas o crescimento quantitativo de concluintes e de registros profissionais ou cadastrais, mas também deseja a busca da qualidade da formação, a valorização do profissional, a divulgação da profissão e sua inserção na sociedade. Entendemos que, com profissionais mais qualificados, teremos mais profissionais colocados em posições estratégicas nas organizações. Vocês, bacharéis em administração e em ciências contábeis, conquistaram o título, né? Mas para que possam ser reconhecidos como profissionais administradores ou contabilistas, é necessário o registro nos seus conselhos profissionais. E os que me ouvem ou que me veem, né, também via internet, procurem os seus conselhos nas suas respectivas jurisdições, porque sem ele não poderão exercer a profissão em toda a sua legalidade. Com ele, vocês fazem parte de uma classe privilegiada, de uma das profissões que mais cresce no Brasil. Portanto, o Conselho Regional de Administração de Mato Grosso do Sul e os demais conselhos regionais de administração de todo o Brasil, esperamos a todos com muito orgulho para entregar-lhes suas novas carteiras de identidade, que é a do Registro Profissional de Administradores. Parabenizo mais uma vez a todos vocês pela vitória, pela conquista que hoje celebram, e parabenizo mais uma vez toda a direção, reitores, reitor, professora Conceição e corpo docente e funcionários dessa magnífica instituição. Muito obrigada. Convidamos para se pronunciar neste momento a professora mestra Conceição Butera, pró-reitora de Ensino e Desenvolvimento da Universidade Católica Dom Bosco, e neste ato também representando o reverendíssimo padre José Marinoni, magnífico reitor desta instituição. Prezada Marta, presidente do Conselho Regional de Administração do Estado, prezado Carlos, presidente do Conselho Regional de Contabilistas do Estado de Mato Grosso do Sul, agradeço em nome da reitoria a presença de vocês que vieram abrilhantar
esta noite de festa. São dois conselhos parceiros desta universidade sempre, e neste momento estão dando a prova disto. Numa sexta-feira, estão aqui junto conosco, promovendo uma festa linda, que a gente, no olho dos nossos formandos, a gente consegue perceber isto. Prezado Jefferson, meu ex-aluno, meu ex-orientando de PIBIC na área de educação à distância já há muito tempo atrás, prezada Eloir, também minha ex-aluna, hoje coordenadora do curso, prezado Teodomiro, meu ex-aluno, hoje coordenador dos cursos de administração, dos cursos tecnológicos, e neste ato representando o Michel. Bem, a gente fica muito à vontade na mesa entre dois colegas, a professora Marta, que a gente tem conversado muito, Carlos, e meus ex-alunos. A gente fica muito à vontade. Cumprimento aqui os nossos professores na educação à distância, na educação presencial. Cumprimento todos os convidados, todos os nossos colaboradores da educação à distância, e em particular os nossos formandos aqui presentes e todos aqueles que estão participando desta festa por esta magnífica tecnologia que permite, né, uma festa tão completa dessa, com alunos fisicamente presentes e alunos participando via internet. Bem, o que é educação à distância? É difícil a gente encontrar uma definição, né? Onde a gente não encontra educação à distância, isso não existe. Na realidade, muito simplesmente, educação à distância é o espaço onde acontece o processo ensino-aprendizagem sem que professores e alunos estejam no mesmo lugar, no mesmo momento. Mas o processo ensino-aprendizagem ocorre de alguma maneira. É claro, como disse o professor Jefferson, é uma novidade a educação à distância na educação superior, mas na realidade ela remonta de muito tempo. Desde o século XVIII, XIX, século XX, na Segunda Guerra Mundial, foi uma metodologia utilizada em treinamentos. Então, na realidade, para chegarmos ao que temos hoje, educação superior à distância, muito estudo, muita pesquisa, muitos experimentos aconteceram ao longo do tempo. Então, hoje nós somos privilegiados de termos já experiência nisso tudo e mais uma tecnologia, né? Que hoje a tecnologia é magnífica para isto. A UCDB não foge desta história, apesar do cerimonial ter dito 1998, o início da educação à distância na UCDB, também é de muito mais tempo. 98 foi criado o primeiro grupo oficial de pesquisa, mas na realidade nós já vínhamos, né, conversando sobre isso há muito tempo. Então, tanto eu disse, o Jefferson foi meu aluno no curso de matemática.